come prima, più di prima t'amerò. Per la mia vita ti darò. Sembra un sogno rivederti, accarezzarti. Le due mani fra le mani stringere ancora. Il mio mondo, tutto il mondo sei per me. A nessuno voglio bene come a te. Ogni giorno, ogni istante dolcemente ti dirò come prima, più di prima t'amerò. Come prima, più di prima t'amerò. La mia vita ti darò. Sempre un sogno rivederci, accarezzarti. Le due mani fra le mani stringere ancora. Oh, il mio mondo, tutto il mondo sei per me. A nessuno voglio bene come a te. Giorno, un istante, dolcemente ti dirò, oh, oh, come prima, più di prima t'amerò. Grazie. Infelicidade, viu, Tonetinha? Infelicidade, nada dá certo pra mim. Oh, Pepa, tanto sofrimento por causa de um copo quebrado. Não é um copo quebrado, Tonetinha, não é um. É o copo de cristal da dona Batateira. Será que a dona Catarina vai dar tanta importância a um copo quebrado? Vai dar importância? Não, já deu, né? Ai, gente, ela me olhou com aquele olhar fulminante dela, com aqueles olhões que eu quase caí dura no meio da sala, meu Deus. Que eu tinha que quebrar aquele copo de cristal? Por quê? Por que que eu tinha que quebrar logo agora que a gente tava ficando amiguinha? Ai, meu Deus do céu, eu não dou sorte na vida mesmo, Tonetinha, não dou sorte. Eu me conheço, gente, desde que eu era criança, sabe, é sempre assim. Todo dia eu acordo, aí eu tenho que subir uma montanha. Aí aquela força, e sobe, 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 sobe a montanha, aí chega lá em cima e fala, nossa, que bonito que é aqui em cima, que linda vista. Oh, eu tô cansada, vou dormir, durmo, acordo aonde? Lá embaixo de novo. Aí olha uma outra bruta montanha, maior que a outra ainda na minha frente. Ah, pelo amor de Deus, tô cansada, viu? Tô cansada de nada, nada, nada dar certo na minha vida. Quando aquele copo de cristal quebrou, quebrou meu coração junto. Não vai acontecer nada, dona Pepa. A senhora vai ver. Não vai acontecer. Você nunca mais me chamar para trabalhar na casa dela. Ai, meu Deus do céu. O que vai ser da minha vida sem o trabalho na casa da batateira? Meu Deus do céu. O que que eu vou fazer? Olha, se ela entender, ela vai te perdoar. Não fica apoquentada, não. É fácil para você falar não fica apoquentada. Se ela me mandar embora, como é que eu vou fazer para pagar minhas contas? Fala para mim. Ai, meu Deus do céu, que desespero que me dá. Sobe a montanha. Nem me fale, Tonetinha, nem me fale, sabe? Desse jeito eu vou acabar rolando montanha abaixo. Vou acabar lá embaixo. Na sarjeta, na miséria, morando debaixo da ponte. Eu deixo a senhora dormir na minha cama. Eu vou ficar aí com medo depois que achar as joias do barão. Mas enquanto isso, querido, vai lá na cozinha, pega um copo d'água, porque a tia Pepa tá muito nervosa.
positivo, dona Pepa. Vai ver, essas coisas só estão acontecendo que a senhora só pensa em desgraça. Não penso em desgraça, lindinha. Eu sou a desgraça, né? Tem que acreditar na força do pensamento, dona Pepa. Ah, Miriam, não tenho mais nem força, muito menos força pra pensar, viu? A montanha. Sobe a montanha. Para! Para de fazer contação comigo, Donetinha! Você não tá vendo que a situação é grave? Olha, é grave, mas não é séria. Ah, claro que não é séria. Imagina ficar na miséria. É de morrer de risada, né? Ah, eu tô morrendo de rir. Obrigada, lindinho. Ninguém vai ficar na miséria. Me pediu colocar as minhas mãos nas chaves do barão e eu vou te ajudar. Todo mundo estranhou lá, mãe. De repente, essa pressa pra marcar o casamento? Então, que tal? Deixa eu ver, peraí. Gente, é ela mesma. Não... Não é possível isso. Meu Deus do céu. Gente, isso é a vida. Isso é muito bom. Pronto, ela não tá divina. Então é isso que vai acontecer quando eu chegar na festa? Todo mundo vai rir de mim? Não, Rosa, nem pensa nisso. Não se preocupe, você tá excelente. O Ponte, mas que hora mais imprópria é essa pra rir, hein? Então o negócio é esse? É eu me autoconvencer, acreditar em mim mesmo pra ter esse resultado? Pra olharem pra mim e caírem na gargalhada? Calma, filha. Não liga pra ele, não. Você tá muito bem, tá? Bem, Sérgio, eu tô bem ridícula. É isso que você quer dizer? Ponte, por que você fez isso, hein? Desculpe, não. É que... Não tô rindo pra criticar, não. Muito pelo contrário. Tô achando que você tá muito bem. É que eu não podia imaginar que você pudesse se transformar tanto. Me transformar numa palhaça. É isso que você quer dizer? Porque ninguém entra, olha pra cara do outro e começa a rir.